ter chegado mais cedo, mais a noite, depois do casamento, não tinha sua aliança. Aí já foi um creme, nunca vi isso na minha vida. Aí atrasou, tive que esperar a aliança chegar. Queria que eu falasse alguma coisa aqui legal. Como é que nossos músicos, nossos amigos. E a gente sabe muito bem que essa homenagem para os jovens, ela tem um significado importante para a gente poder valorizar isso que traz uma referência de fé, uma fé que é capaz de nos conduzir a uma nova expectativa. Uma expectativa que gera esperança, um olhar otimista em relação aos trabalhos de evangelização da igreja. Por isso, a nossa gratidão, a nossa oração com o Senhor Jonas, que certamente tanto se encantou com as suas canções, com as suas pregações e com a sua forma de orar. E acho que todo mundo aqui teria muitas histórias, como já ouvimos aqui nessa noite, mas dessa forma a gente quer dizer a Deus obrigado. Obrigado pela vida deste grande homem, obrigado por esta homenagem, essa sensibilidade da Júlia, do Povo Zico, do festival, com esse tema. Isso é um reconhecimento muito bacana.